essa adolescente de 16 anos, ela não vai só pagar por que ela não fez, também pelo que ela fez, porque ela estava dentro do veículo no momento em que a Ariane foi morta, inclusive teria dado uma facada na Ariane durante todo aquele trajeto do Parque das Rosas até o Lago das Rosas, até o Jaó, onde o corpo foi jogado. Essa mensagem foi enviada hoje para a mãe da Ariane. E, segundo a própria mãe, ela fez aqueles questionamentos, essa adolescente logo em seguida foi identificada pela polícia e foi apreendida. É a quarta pessoa envolvida no assassinato da Ariane. O delegado estava me contando agora há pouco, inclusive, né, delegado, que essa menina, essa adolescente, se mostrou muito fria no momento em que relatou todo o caso para o senhor. Ali, na mensagem, pedindo desculpa, tentando aparentar que não teria nenhum envolvimento direto na morte. Mas ela teve participação direta, sim. Boa noite, doutor. Boa noite. Mais um serviço excepcional da Delegacia de Homicídios. A menor, hoje de 16 anos, foi apreendida após a identificação. Ela já teria sido ouvida na companhia de sua genitora. E no dia do seu interrogatório, das suas declarações, ela informou claramente para as equipes policiais que ela não tinha nenhum arrependimento quanto ao caso. E ela também, além de ser a responsável por ter dado uma facada na vítima, ela foi a pessoa que mandou a mensagem para a vítima, convidando para comer um lanche no setor Jaó. Então ela foi uma das mentoras do assassinato? Sim, as investigações apontam que ela e uma outra das investigadas seriam as principais mentoras do homicídio. Delegado, na mensagem enviada pela mãe, ela diz claramente que não conseguiu evitar que a Ariane fosse morta e jogou a culpa para a Freia, né? A Freia. Qual foi a participação de cada um? Conta pra gente os detalhes das investigações no momento em que a Ariane foi colocada dentro do veículo e levada para a morte. Sim, apesar dela relatar para a mãe que não tem nenhuma relação, isso é totalmente contrário ao que aponta as investigações. O veículo, ele era de propriedade do Jefferson. O Jefferson, um dia antes, quando eles planejaram o crime, ele já teria preparado o veículo, colocado saco de lixos no porta-mala, onde o corpo seria colocado. As facas seriam levadas também pelo Jefferson. E eles planejaram de colocar uma música, como já foi dito, uma música no momento do homicídio. Uma música que fala de homicídio. É uma música que uma das investigadas, que queria se autocomprovar como psicopata, gostava muito da música. A Raíssa. Isso. E em certo momento, quando começasse a tocar essa música e um dos indivíduos estralasse o dedo, começaria o homicídio. Então, o Jefferson era o condutor do veículo, preparou o veículo e as facas, a Freia. Ela foi a responsável por enforcar a vítima ainda dentro do veículo em movimento. E após enforcar e desacordar a vítima, Raíssa teria dado mais duas facadas na vítima e a menor ainda teria dado mais uma facada. Delegado, do momento em que o corpo foi localizado, o Jefferson em seguida, 10 dias, foi preso. Logo em seguida, ele caguetou, né, todo mundo. E agora, com o depoimento dessa menor, o que muda nas investigações? A principal situação que ainda não está muito aclarada é a principal motivação. A motivação principal do caso em tela ainda é a situação que a Raíssa queria se autocomprovar, Douglas, como psicopata. E para isso, ela teria que matar uma pessoa e esperar qual seria a reação dela. Mas ainda as investigações continuam e nos próximos dias o inquérito será concluído. Eu vi. Pergunta para o delegado, ele não tem o retorno, pergunta para ele se vai ser feita alguma acariação. O que, que é acariação? É quando uma pessoa é colocada na frente da outra para confrontar informações. Sim, é possível sim ser feita uma acariação no prosseguido inquérito policial. Delegado, agora a justiça, depois de remeter todo o processo, pode pedir um exame psicológico dessas pessoas envolvidas nesse crime, justamente pela motivação? Sim, com certeza. Algumas delas já se autodeclaram com alguns problemas psicológicos. Inclusive, existem tratamentos psiquiátricos, mas ainda não foi nos colocado esses exames e nenhuma informação sobre isso, mas pode sim. Eu vi um outro caso que chama a atenção, é que a Freia, né, uma das envolvidas nesse assassinato, ela teria enviado uma mensagem para a mãe, dando os pêsames, falando que amava demais a Ariane, inclusive colocou lá um coraçãozinho quebrado, partido. Isso aí é pessoas com algum tipo de psicopatia que faz uma coisa dessa, de ver a dor da mãe? Foi essa a mensagem, na verdade, que ela queria enviar para a mãe?
Isso é alguns traços relacionados, só que só um exame específico poderá declarar isso aí. Mas é muito chocante, na verdade, essa situação que duas das investigadas teriam se colocado à disposição, inclusive para procurar a vítima, sabendo que a vítima já estava morta. Outro detalhe, Douglas, que a mãe esteve ali no Lago das Rosas, onde o grupo frequentava, inclusive conversou com os suspeitos que, a princípio, fizeram ali de tonto, né? Não sabemos onde ela está, não sabemos de nada. Deram consolo à mãe, falando que não tinham conhecimento, que estavam procurando a vítima. Inclusive, criaram um grupo à procura da vítima quando ela estava desaparecida e que algum dos investigados se encontrava no grupo. Ô Douglas, eu não sei, é uma sensação tão estranha. Eu não acredito realmente em doença mental em nenhum deles ali. Eu acredito meramente em falta de Deus, igual eu falei. Acredito até que esse povo estava criando uma seita para continuar cometendo esse tipo de crime. Porque eles não iriam matar simplesmente para provar que são psicopatas. Provaram e parariam por aí? E o prazer de cometer a maldade? Provavelmente continuariam aí fazendo isso. Deixa eu só virar para essa câmera aqui, por gentileza, e explicar para o telespectador que só está chegando agora aqui no Cidade Alerta. Doutor, só um minutinho, coloca as mensagens para mim, por favor, Kleberson. Porque foi com exclusividade que o Cidade Alerta Goiás teve acesso a mensagens enviadas para a mãe da vítima assassinada brutalmente. E essa menina de 16 anos que enviou essa mensagem para a mãe da Ariane está apreendida. Ela vai pagar pelo que fez. Que ela fala, a mãe pergunta, eu quero saber o que fizeram com o corpo. Ela fala nada, a Freia só enforcou ela e a Raíssa deu uma facada no coração. Mas o delegado deixou claro, essa menina é uma das mentoras do assassinato. Oi, 16 anos. 16 anos de idade. É uma das mentoras. Ela que chamou a Ariane para ir comer um lanche. Imagina a situação. Foi a isca. Ariane foi a isca. Ô doutor, deixa eu só te fazer mais uma pergunta. Até agora também eu acredito que a motivação para todos nós que estamos acompanhando de uma forma muito ativa aqui essa notícia, essa morte da Ariane. A polícia tem quantas linhas de investigação até este momento? Além dessa situação, que a própria investigada, as próprias investigadas apontam que ela queria se autoafirmar se ela era psicopata ou não, que teria só conhecimento disso após a morte da vítima. Existem outras linhas de investigação que ainda estão em andamento, mas nada foi descartado, mas essa é a principal posição. Delegado, o crime foi premeditado, mas o local onde o corpo seria deixado, teria um local específico mesmo lá no Jaó? Não, as investigações apontam que, apesar do crime ter sido planejado, o local que o corpo seria despejado não necessitaria ser o Jaó, bem como não necessitaria a vítima ser a Ariane. A escolha teria sido meio aleatória. E principalmente, como eu já expliquei, por ela ser uma pessoa de estatura física baixa, que não reagiria, e se reagisse, eles conseguiriam imobilizá-la, como aconteceu. O corpo foi encontrado uma semana depois, em estado avançado de decomposição e por acaso. Sim, um vizinho do terreno baldio, ao sentir cheiro desagradável próximo à sua residência, foi até o local e encontrou a vítima já em estágio de decomposição. Mais pessoas podem estar envolvidas, tipo aí, como era uma seita, como eles disseram, uma quinta pessoa que poderia ter arquitetado tudo, dado a ideia de como a vítima seria morta? Não existe essa linha de investigação de possível seita. Não existe isso. Nem nada aponta sobre isso. Pode existir a possibilidade de uma participação externa, mas até o momento, principalmente na execução, isso não foi deparado pelas equipes de investigação. Marcos Gomes, muito obrigado pela participação aqui no nosso programa. E tá aí, né, Silvia, a princípio três pessoas teriam sido participado desse assassinato, mas a partir do momento em que essa menor também se posicionou nas redes sociais alertando a mãe, falando que poderia ter evitado, a polícia já sabia de um certo envolvimento de uma menor de idade. Foi aí que a ficha caiu, aí ela foi apreendida e está à disposição também da justiça.